querendo andar no carro de boi? Tá. Deve estar esperando um ai manso para levar nós. A senhora podia ficar de cá um pouquinho? Tudo bem. Mamãe vai andar longe. Mas ele tá com a menina dentro do carro, aí nós passamos. Você vai entrar no carro, neném? Eu não. Vai ficar fumando. Eu vou? Eu vou ficar fumando.
Eu tenho aqui, ó.
Thank you.
Vamos lá.